dia, igreja. Feliz sábado a todos. Nós estamos bem contentes hoje. É uma data muito especial, uma data festiva. Temos vários motivos para comemorar. Mas antes, nós gostaríamos de fazer os ideais dos aventureiros. Atenção, aventureiros, posição para o voto. Por amor a Jesus, farei sempre o meu melhor. Descansar a posição. Jesus me ajuda a ser obediente, puro, reverente, bondoso e colaborador. Teremos o hino dos aventureiros agora. Convidamos o pastor Denison, que é o nosso capelão, para fazer a nossa oração inicial. Vamos, em atitude de reverência, orar ao nosso Deus. Eterno Deus, nosso Pai, nosso Criador, nós te agradecemos por estarmos em tua presença e pelo privilégio que o Senhor nos concede de fazermos parte do Clube de Aventureiros Iguatemi Mirim. Obrigado por muitas bênçãos que o Senhor derramou sobre a nossa vida no ano de 2018, em todas as atividades. E te agradecemos também porque o Senhor tem atuado na vida de cada aventureiro, da diretoria e dos seus familiares também. Que o Senhor continue conosco nos momentos que temos a seguir, em nome de Jesus. Amém. Hoje teremos uma cerimônia de admissão em lenço e também teremos a cerimônia de investidura de classes. Os aventureiros passam o ano inteiro cumprindo requisitos, fazendo especialidades, fazendo o livrinho deles, com vários desafios, várias coisas divertidas também, para no final do ano ter esse momento tão especial de condecorações, de especialidades e também investidura de classes. Só que a gente tem um aventureiro novo no clube, e ele se chama Leonardo. Eu gostaria de chamar o familiar do Leonardo, que ele escolheu para colocar o lenço nele. Leonardo, dá um passinho para frente ali, por favor. E o Bernardo, irmão dele, que ele escolheu para colocar o lenço nele, vai então admiti-lo em lenço. Eles ficam 60 dias esperando esse momento, frequentando o clube, na verdade,
Para quem não sabe, ele é meu filho. Os dois são, né? Mas o pequeno está desde os 4 anos esperando por esse momento. E ele só pode ser admitido em Lenço com 6 anos. E ele esperou bastante, está bem feliz. Os avós estão aí. Os avós paternos, maternos. Para esse momento especial, que é um momento especial na vida de todos, né? Eles aprendem a ter um verdadeiro amor pelo clube e, acima de tudo, por Jesus. Verteu na cruz por todos nós. O logo que tem atrás do lenço é o símbolo da família. Tem uma cruz no alto que significa que Jesus sempre tem que estar acima de tudo e à frente de tudo. E depois a família. É o nosso símbolo, é o nosso lema. Dando continuidade, então, à nossa cerimônia, nós iremos agora entregar as especialidades e também as classes que eles realizaram durante o ano. Então, vamos começar. Quando eu falar o nome do aventureiro, dá um passinho à frente, que a tia Adri, que é a nossa líder, vai estar investindo. Esse aventureiro. Alice Rodrigues. Ou melhor, só Alice. A Alice recebe todas as especialidades obrigatórias da classe de luminares e também algumas outras que fizemos no clube. Eu não vou ler, porque são muitas, vocês vão ver no diploma, que eles estão recebendo também o diploma que o nosso capelão assinou de classe bíblica completa do ano de 2018. Nosso foco esse ano foi na parte espiritual. Também tivemos o Olimpuri, mas o nosso foco é sempre o espiritual. Na sequência, Betina. A Betina recebe todas as especialidades também da classe de luminares. Ela não veio, assim como o Bernardo Rodrigues, que recebe de mãos ajudadoras. Eric. O Eric recebe a classe de luminares, todas as especialidades correspondentes a essa classe e as demais feitas no clube. Giovana. A Giovana recebe a classe de edificadores e as especialidades correspondentes. Isadora Conrad. A Isadora Conrad recebe a classe de abelhinhas e as especialidades correspondentes. Isadora Salcedo recebe a classe de luminares e as especialidades correspondentes à classe e as demais realizadas no clube. João Pedro, ele recebe a classe de mãos ajudadoras e suas especialidades respectivas. Juan recebe. Mestre Cuca, promessas bíblicas, cultura física, libras e artes manuais. Laís. A Laís recebe todas as especialidades correspondentes à classe de edificadores e também recebe a classe.
Ferreira. Ele ainda não recebe a classe porque ele começou há pouco tempo, mas já fez algumas especialidades. Ele fez especialidade de Mestre Cuca, Promessas Bíblicas, Cultura Física, Ginasta, Libras, Artes Manuais e Amigos da Natureza. Ferreira, ela recebe todas as especialidades correspondentes à classe de edificadores e também recebe a classe. Nicolas Boeira recebe todas as especialidades correspondentes à classe de luminares e também recebe a classe. Ele não está presente, mas nós estamos lendo aquilo que o aventureiro cumpriu durante o ano no clube. Pedro Machado recebe todas as especialidades correspondentes à classe de luminares e também recebe a classe. Pedro Lu recebe todas as especialidades correspondentes à classe de abelhinha e também recebe a classe. Rafael Calderon. Ele recebe todas as especialidades correspondentes à classe de mãos ajudadoras e também recebe a classe. Vitor Xavier recebe todas as especialidades correspondentes à classe de abelhinhas e também recebe a classe. Eduarda Ribeiro recebe a especialidade de cultura física. Agora nós vamos passar as especialidades, a condecoração de especialidades dos nossos líderes, porque eles ensinam, mas também fazem. Beto Vasconcelos. Beto recebe o diploma da classe bíblica, porque todos acompanharam o nosso capelão nesse processo e as especialidades que ele cumpriu no clube. Marcelo Salcedo, da mesma forma, recebe o diploma da classe bíblica e as especialidades correspondentes que ele fez. Magda Salcedo, nossa conselheira também, recebe as especialidades correspondentes e também o diploma. Heloísa recebe algumas especialidades, né, Heloísa? E o diploma. Agora vamos chamar uma pessoa especial que está se investindo em líder amanhã, que é o nosso tesoureiro Daniel. Ele recebe também as especialidades, recebe o PIN de líder, porque amanhã no culto de ação de graças estão todos convidados, às 9 horas da manhã teremos aqui na igreja, e ele vai se investir em líder. Cristina Boeira também recebe as especialidades correspondentes e recebe o diploma. Silsa Garcia.
está recebendo as especialidades que ela fez. O Alexandre Ferreira, que é o pai do Leonardo, está lá em cima na transmissão do clube, também recebe algumas especialidades, estão separadinhas ali. A Adriana, como tem todas as especialidades, ela recebe apenas o diploma. E eu também, da mesma forma, recebo algumas especialidades e o diploma. Gostaria de mostrar para vocês mais uma conquista do Clube de Aventureiros Iguatemi Mirim. Tivemos o Olimpuri agora. E fomos mais uma vez padrão ouro. Nós sabemos que padrão ouro, padrão prata, padrão bronze, isso nada significa. Isso é apenas um incentivo para que as crianças estejam ligadas ao que interessa, né? Que é o nosso Jesus. Mas como é bom a gente trabalhar o ano inteiro, como é bom a gente se dedicar e no final trazer esse troféu para casa, mais um. Amém, e Deus seja louvado por isso. Vou chamar nesse momento o nosso diretor, Marco Brasil, que é o diretor dos Desbravadores. Nós temos quatro, um deles não está presente, mas nós temos quatro aventureiros que, quando eles chegam na classe de mãos ajudadoras, eles têm 9 anos, já que aventureiros é de 6 a 9 anos, eles passam para o clube de desbravadores. Então, o nosso diretor Marco, eu vou pedir para o Rafael dar um passo à frente, por favor. O João Pedro também e a Eduarda. Porque agora o Marco vai explicar um pouquinho como é essa transição. Bom dia. Nós estamos, como Clube de Desbravadores, estamos com o coração muito feliz, muito alegres, toda a direção do clube. Os membros do clube também estão ansiosos de receber o João, que a gente já conhece há muito tempo, né? Agora o Rafael e a Eduarda também. É uma continuação. O Clube de Aventureiros inicia e passa para o Clube dos Desbravadores. O Clube dos Desbravadores tem um pouquinho mais de atividades, um pouquinho mais rebuscadas. Tem uns acampamentos um pouquinho mais pegados. Mas é muito bom estar com vocês. Temos o Campuri. Ano que vem tem Campuri. Em janeiro nós teremos o nosso Campuri. Só para vocês terem uma ideia, faltam menos de 30 dias. Hoje faltam 29 dias para nós irmos para Barretos, no maior campuri da divisão sul-americana até então. Nós vamos passar os... Agora eu vou fazer a entrega simbólica do lenço para eles, da passagem deles para o Clube de Desbravadores. Desbravadores é de 10 a 15 anos. É uma outra fase, mas com o mesmo propósito, com o mesmo objetivo que o Clube de Aventureiros. Quem tiver interesse de participar, algum familiar estiver aí presente, tem um filho, um neto, gostaria de colocar o seu filho no Clube de Aventureiros. Seu filho tem, ou neto, ou familiar de 6 a 9 anos, pode procurar qualquer um de nós, a diretoria. Da mesma forma, quem tem filhos, adolescentes de 10 a 15 anos, pode procurar o Marco, qualquer um da diretoria. Obrigada, Marco. Marco, gostaria de agradecer o Clube de Desbravadores pela parceria, por esse momento, que é muito importante para a igreja e para a vida dos nossos pequenos. Obrigada, Marco. Vou chamar o pastor Gilvan, então, para fazer a nossa oração de consagração do clube.
Vamos orar? Querido Deus, Pai amado, Pai bendito, muito obrigado pelo ministério de nosso clube de aventureiros aqui em nossa igreja, por tudo que eles têm feito pelas nossas crianças e pela maneira como têm influenciado a vida deles para viverem uma vida melhor, uma vida mais plena, ao lado do Senhor, ao lado da família e preparando-os para a vida neste mundo. Por favor, abençoe a nossa equipe de diretores do clube, a Sanciará e toda a diretoria que a ajuda, que todo esse carinho e esse esforço que eles têm pelas nossas crianças, que o Senhor possa recompensar derramando sobre eles bênçãos sem medidas. Muito obrigado por tudo, nós agradecemos pelo nome sagrado de nosso Salvador Jesus Cristo. Amém. Nós teremos um batismo agora na sequência de uma pessoa muito especial, mãe de aventureiro, mãe de desbravador, a Lúcia. Mãe do Juan, mãe do Elton. E eu vou fazer a volta ali. Já volto. Eu tenho o prazer de apresentar vocês, para aqueles que ainda não conhecem, a irmã Lúcia. A Lúcia, ela já frequenta a nossa igreja desde 2016, pelo menos que eu lhe conheço desde 2016, né? Talvez frequentasse um pouco antes. Ela é a mãe, como disse, a irmã Sanciará e do Elton e do Juan. Ali está o Juan. O Elton eu já ouvi, tá aqui. E a Lúcia, ela chegou aqui depois de uma longa jornada, recebendo aí uma grande influência dos dois filhos e também do nosso clube de aventureiros. Ela é muito amiga da Sanciará. E finalmente chegamos a esse momento muito especial. Lúcia, hoje como pastor, eu vou lhe batizar com água, mas Jesus vai lhe batizar hoje com o Espírito Santo. Segura aí. Querida Lúcia, para começo, recomeço de uma nova vida, para remissão de todos os seus pecados, para que o seu nome seja inserido no livro da vida do Cordeiro, para que Jesus tenha alegria no dia do grande, no grande evento do retorno dele, tenha a alegria de colocar na sua cabeça a coroa da vitória. Esta mesma coroa ele vai colocar também na cabeça do Elton, na cabeça do Juan, seus filhinhos, e você juntamente com sua família entrará e tomará posse do reino que o Senhor tem preparado para você desde a fundação do mundo. Por isso eu, como ministro do Evangelho, atendendo à ordem de nosso Senhor Jesus Cristo, a batizo neste momento, em nome do Pai, em nome do Filho e em nome do Espírito Santo. Amém. Enquanto o clube de aventureiros vai retornando aos seus lugares, um anúncio para os membros da classe do Jardim da Infância, dos primários e dos juvenis de nossa igreja. Vocês podem descer, os professores estão ali embaixo aguardando para uma programação especial. A classe do Jardim da Infância, os primários e os juvenis, tá certo? Música.